Aí galera, olha que bonito essas fazendas aqui. Ah, Minas Gerais. Muito café pra essa região, hein? Tem quase chegando aqui em Patos de Minas. Bonito pra caramba, hein? Uma região muito bonita. São 10 horas da manhã do dia 7 de março de 2015. Passando aqui na região de... Vai chegando já em Patos de Minas. Olha só, bonito, hein? Chique demais. Muito café pra cá, muita fazenda de café, de gado. Barulho do vento aí. Vamos chegando aí no Triângulo Mineiro. Observando a minha janela aí. As paisagens aí.